Até o 5. 5. Pode? Pode. Pode. Pô, violência. Pode ir lá. Boa. O 2 aí, ó. 7. Foi. Caixa agora. Soltinho. Foi. Dumbbell. 22. Bem. Ah, tá. É que foi o flash, coisa, né? Traz ele aqui de novo. É que o flash tá lá, né? Milimetricamente. Isso aí. Vai lá, mas aí se liga, aí solta junto ali. Solta junto? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Você mata 10 e ele 3. Ah, quando chegar 3 aqui, aí tu solta. 10 segundos. 5, 4. Thank you.
2. Bota. 15 segundos, hein? Fecha esse chotorra. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Ah não, são 6 minutos, bora. Esquece. Aí tá ótimo. Trinta segundos. Cinco, quatro, três, dois, um, vai.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vamos lá, Dan. Vai, Dan. Bate de volta, Dan.